Vamos lá, Brasil, com essa maravilhosa. Muito obrigada, Lorena, por você ter vindo aqui. Ela contou pra mim ali mais tarde, eu conheço um pouco a história dela, assim, que você gosta, na verdade, e o seu grande negócio hoje é dar aulas para pessoas que já trabalham com isso, ou, por exemplo, se eu quiser te chamar para você me ensinar a cozinhar, enfim, fazer pratos elaborados, você vem até a minha casa dar aula. Mas o que que você pensa que é o diferencial do seu trabalho? Dentro da gastronomia, você tem várias carreiras. Pode fazer confeitaria, pode fazer cozinha asiática, cozinha japonesa, cozinha brasileira. Isso tudo você faz também, amor? Sim, fazemos. Trabalhamos com tudo. E aí, é um segmento teoricamente novo. Então, algo que as pessoas não sabiam que existiam. E tinham essa dificuldade. Olha, eu preciso emagrecer. Eu não consigo, eu não tenho tempo de ensinar minha funcionária como reduzir a gordura. Ah, agora eu me tornei vegetariano e eu não sei como fazer a substituição para não ficar com deficiência de nenhum alimento. E aí, dentro da faculdade, eu já começou, na verdade, a arder meu coração para isso, sabe? Uhum. Comecei a estudar. E aí, comecei a ver o que, na verdade, o nutricionista me passava na época não era aquilo que eu acreditava com relação à alimentação. Aí, eu comecei a pesquisar. E como eu estava na faculdade, eu pensei, por que que eu não vou fazer esse prato que eu aprendo na faculdade, só que sem esses ingredientes tradicionais, só que obtendo a mesma textura, a mesma aparência? No início foi muito mais difícil porque eu não tinha experiência, eu não dominava as técnicas ainda, mas eu era muito curiosa e determinada a querer alcançar esses resultados. Fazer esse pão, só que sem esse ingrediente, aí como... Ah, mais saudável, mais saudável, você diz, só entendi. Que tentando me aproximar com o que eu aprendia na faculdade. No início as coisas não ficavam muito boas, mas aquilo me motivava a estar estudando, a estar criando coisas novas. E aí comecei a entrar nesse segmento de aula justamente porque começou a ter uma demanda das pessoas. Como é que eu mudo? Como é que eu consigo fazer alguma coisa mais gostosa, o frango mais molhadinho? E tipo, vem me ensinar, Lorena, uma coisa assim. Começaram a pedir isso. E aí eu comecei a entender que era aquilo, era um desafio. Como é que eu vou ensinar uma pessoa algo que eu ainda também tô aprendendo? E aí eu comecei a gastar muitos ingredientes em casa, no caso. A lista do mercado era grande. E eu testava. E aí, antes de me formar, eu falei, eu quero seguir esse caminho. E eu fui bater na porta de uma chefe, na época ela tinha estava abrindo um restaurante aqui no Rio de Janeiro, que ela era especialista em comida vegetariana e vegana, que é a André Henrique. E eu falei, olha, eu quero trabalhar com você. Aí ela, tá, mas como assim e tal? Enfim, ela já tinha esse delivery de comida vegana, que é onde os artistas compravam para manter a forma, para fazer uma foto. Aí tem que dar aquela secada por um período. Então é uma alimentação muito restritiva, que dá resultado ao curto prazo. Só que acontecia, essas pessoas, independente de serem famosas ou não, elas queriam dar continuidade a isso, porque gostavam do resultado. Por quê? O organismo funcionava melhor, o corpo funcionava melhor, dormia melhor, enfim, tudo, de uma forma geral, ficava mais funcional pra ele. E é mesmo, né, gente? Alimentação é tudo. Define tudo. Você sai, viaja pra você ver, sai da dieta, você vê que... Né? A disposição muda, tudo muda. Você fica mais cansado. E aí começou a entrar de uma forma mais profissional esse pedido. E aí essa chefe falou, Lorena, eu preciso então que você comece a ensinar os meus clientes, as cozinheiras deles, o que a gente passa no detox, uma alimentação até que tenha grelhado e tudo, pra eles continuarem a manter o peso e continuar saudáveis. Eu falei, tudo bem. E aí ela me deu uma orientação, fiz um curso específico para isso, de cozinheiras do lar, para poder entender como montar uma aula, começa por onde. Ai, que legal. Utensílios, eu tenho que apresentar os utensílios. Só que assim, nada se compara com a vivência. Porque cada pessoa é uma pessoa, cada cliente é um cliente. Então, tinha funcionária que estava muito aberta a aprender, tinha funcionária que não estava muito aberta. Tinha casa que era só cozinheira, mas tinha casa que a funcionária fazia tudo. Então, isso era um desafio, porque eu não podia deixar a funcionária cansada, irritada de estar ali aprendendo alguma coisa, porque ela tinha que estender roupa. Então, eu tinha que otimizar etapas nas receitas para que fossem funcionais de verdade. Elas otimizassem o tempo, ficassem tão boas e atingissem um resultado que o cliente queria comer, que era ser saudável, com sabor, colorido, variado. Então, eu comecei a pegar ingredientes chaves de fácil preparo e apresentar temperos novos, combinações novas, de forma muito sutil.
entendendo a limitação de cada pessoa. Uhum. Não só de intelecto, mas também de utensílios, mas também de acessibilidade a produtos. Então a gente tem que entender tudo isso. A gente precisa ter muita sensibilidade. Uhum. Saber que não dá pra colocar um ingrediente que não dá pra ser acessível pra todo mundo numa receita. Então eu ensinando isso pra ela, mostrando que ela podia ter fazer isso na casa dela também, que não era algo surreal, que não era caro. Então quando ela via que era acessível, que poderia ser barato, ela gostava da experiência, gostava do sabor e ela começava a reproduzir na casa dela. E aí quando eu comecei a ver que usando esse caminho dava mais resultado das aulas, foi onde começou a dar algum. Que legal. Porque o cliente ia falando, dando resultado de boca a boca, porque elas ficavam felizes em não, conseguir. E você fazia a pessoa até adotar uma postura mais saudável, né? Pra vida dela mesmo. Muito legal. Eu ia perguntando da vida da pessoa. Então, eu acho assim que quando a gente entra na cozinha, a gente nunca pode também se colocar muito acima da pessoa, por mais que você tenha uma formação. E ali, muitas vezes, as funcionárias nunca tiveram uma oportunidade de estudar. Uhum. E aí, às vezes, elas ficavam meio constrangidas com aquela situação. Eu falava, olha, primeira coisa, você tem que valorizar muito o seu patrão que está te oferecendo essa oportunidade, porque isso ninguém vai poder te tirar. Então, já mostrando para ela que aquilo ali era uma oportunidade da vida dela. E é verdade, né? Porque é um ganho incrível, né? Para as pessoas que com trabalham certeza. Com isso também. Ela poderia vender coisas que ela aprendia ali, podia aumentar a renda dela. Se você for conversar, geralmente tem algum problema na família de diabetes, hipertensão. E eu ensinava coisas que elas poderiam usar em casa para melhorar a saúde da família. E eu tive muitos resultados positivos com isso, de pessoas que falam, olha, meu filho melhorou. Então, assim, isso para mim é o maior ganho, porque eu posso plantar uma sementinha. Quando a gente joga na rede social, é ótimo, alcança muitas pessoas. Mas quando a gente tem um contato direto, muda mais profundamente a vida da pessoa. Então, é um trabalho que, por mais que eu faça outras coisas na vida, é um trabalho que eu não queria deixar de fazer, sabe? Ter esse contato pessoal, porque... De ir na casa mesmo, dar aulas e ter esse contato com... Ai, que lindo! Ainda é uma missão, né, gente? Eu vejo como missão mesmo. Eu vejo como missão. Do coração, por isso que ela tem sucesso, entendeu? A gente, né? A gente tá nesse momento, assim, buscando e tem muita gente falando sobre isso, né? Fazer aquilo que faz sentido pra nossa vida. Tem um propósito. Exatamente, tá alinhado com o seu propósito. E isso vai, não tem jeito, assim, isso vai prosperar, isso vai dar certo. Né? Eu aprendi também, independente da profissão que a gente siga, eu acho que tem que ter um propósito mesmo. Então, assim, como eu falei anteriormente, tem uma aluna que eu já ensinei que nunca foi alfabetizada e nunca foi formada. Então, assim, eu tive experiências lindas que essa situação me fez valer a pena todas as outras coisas que eu passei. Então, teve duas situações que eu entreguei um certificado para uma aluna e a aluna começou a chorar. Ai, porque gente. Ela falou assim, esse é o dia mais feliz da minha vida, porque eu nunca recebi um certificado. Ai, que bonitinho, é sério, gente. Então assim, então quando eu vejo isso, você fala assim, olha, não sei como foi surtir efeito com outras pessoas, mas se hoje eu parasse de fazer o que eu faço, já fez sentido, porque eu ajudei uma pessoa a concluir uma etapa da vida dela, sabe? Ai, um certificado. Que lindo, gente. Trabalho... Olha que coisa legal, né? Ela ficou até emocionada aqui, porque... mas é emocionante, gente? Imagina, que coisa linda. E para uma pessoa assim que não teve oportunidade de se alfabetizar, né? Então, eu vejo que é uma missão. Então, quando eu falo muito de carreira, independente, você que está assistindo, seja engenheiro, médico, eu acho que o seu coração tem que queimar para aquilo mesmo. Você tem que ter um propósito de... Olha, você vai trabalhar com concreto, que talvez não seja uma coisa muito sentimental, mas você vai construir algo que uma pessoa vai ter uma vida ali, que vai morar. Então, tem que ter alguma coisa por trás de tudo, sabe? Não é só o dinheiro, o status, não. Tem que ter uma missão. Então, eu acho que hoje as pessoas, em busca desse resgate que acabou se perdendo em algumas profissões e, né, e na vida. Então, eu acho que a vida fica melhor quando a gente consegue encarar dessa forma. Eu acho que cozinheiro, posso falar por mim, a gente tem... vários segmentos, eu poderia estar à frente de um restaurante hoje. Talvez eu poderia também estar muito feliz. Você tem esse desejo de ter um restaurante seu, assinar algo? Tenho mais ou menos, assim. Eu entendo que existe tempo para todas as coisas. Semear, regar, plantar e colher. Hoje o desejo no meu coração é ter um espaço que poderia ser um hotel, alguma coisa que fosse sustentável. Desde a energia solar, tudo, tivesse uma horta e que a gente... que eu conseguisse doutrinar o meu cliente a entender que a gente tem que comer aquilo que é sazonal, que a natureza dá. Porque com a revolução industrial, o que aconteceu? Eu quero comer coisas fora de época, porque eu gosto de morango e não é época do morango. Então a indústria começou
a produzir alimentos fora de época. Então fez com que tivesse muitos conservantes e muitas coisas feitas para que tivesse durabilidade maior na prateleira, né? E as pessoas entenderem, por exemplo, a época, as estações. Fazer o resgate da cozinha que é sazonal. E isso ajuda o meio ambiente. Só de uma forma geral, quando a gente fala de alimentação saudável, a gente precisa entender que por trás do que a gente come, existe a pessoa que plantou. E assim, se a gente como cozinheiro, a gente não compra aquilo, aquele alimento deixa de existir. Então a gente precisa também incentivar o pequeno produtor, a gente precisa valorizar isso. Porque tem famílias que estão sendo sustentadas, eles estão ali defendendo um ingrediente, às vezes que é da nossa cultura, sabe? Então hoje é importante a gente estar falando sobre isso, que a gente precisa entender que não precisa ter sempre carne, que a comida ela pode ser saborosa, a gente pode combinar coisas diferentes, apresentar de formas diferentes. Então eu hoje tento fazer com que as pessoas façam esse resgate mesmo de uma comida local, da época, saborosa, com gostinho de vó, só que fácil de fazer, rápida, nutritiva. Gente, é muito sucesso, entendeu? Aí é isso, é tudo isso que ela faz e aí é a receita de sucesso, virou a chefe que ela virou. Agora vamos comer? Eu tô com fome. Vamos. Gente, então a gente vai ter que encerrar porque o estômago tá como aqui, ó. Muito obrigada. Ai, obrigada a você. Muito obrigada mesmo. Espero que vocês tenham gostado. Se quiserem mais Lorena aqui no canal, coisas específicas, pede, gente. Pede, porque ela vem, quando ela volta. Deixa o seu comentário aqui. Já segue a Lorena agora no Instagram, não é mesmo? Coloca aqui o Instagram da Lorena pra você começar a seguir, porque ela tá sempre postando também dicas, videozinhos ali no IGTV, não é isso? Então é isso, minha gente. Muito obrigada.